Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon. And I end up alone, I'm not certain. Yeah, the girls impolite in the club every night. That's how it goes when you Hollywood perfect. Olá, galerinha mais top da galáxia, sejam todos bem-vindos ao canal TMA Nunes. Galera top, no nosso vídeo de hoje vou estar mostrando para vocês aí a continuação da série sobre parafina. Resolvi criar essa série de vídeo para vocês porque quando eu divulgava o link da minha cera, né, nos grupos de apicultura, cera 100% natural, considerada aí uma cera orgânica com o selo da extensão sanitária CIF. É uma cera que eu tava compartilhando aí na época, se não me engano, tava R$59 o quilo. Nego pulava dessa altura, em 2019. Nego pulava dessa altura falando que a minha cera tava super cara. Perguntava se a minha cera também tinha ouro no meio da cera, né? E comentavam: Thiago, sua cera tá muito cara. No Mercado Livre eu acho cera de R$35. Essa daqui eu paguei R$35, né? E a cera de R$35 para o camarada comprar 10 quilos ganhava um frete grátis, né? Aí eu falei, caramba, eu vou comprar essa cera para mim testar também. Olha que cera linda, pessoal. Veja os alvéolos. O desenho dos alvéolos já vem até puxado, né? O maior medo de todo apicultor ao adquirir cera de parafina é a rejeição das abelhas, né? Então o apicultor compra a cera de parafina, introduz lá na colmeia, passado alguns dias ele volta lá, uma semana, duas semanas. Como ele colocou no meio da colmeia, as abelhas vão puxar 100%, pessoal. Raramente vai rejeitar. Só vai rejeitar quando está começando o período de escassez. Então, o maior medo do apicultor é a rejeição da cera de parafina. Eu comprei, coloquei, aceitaram 100%. Gravei vídeos para vocês. Os vídeos que eu vou publicar agora são gravados em 2019. Não postei em 2019 porque não tinha muito conhecimento a respeito da cera de parafina, que é um derivado do petróleo. Então agora eu vou estar mostrando para vocês os resultados que eu obtive. E depois desse resultado eu vou estar mostrando para vocês novos vídeos, né, que são testes. Inclusive, estou até preparando aqui alguns quadros, este mesmo, que é para a gente continuar aí com os testes da cera de parafina. E não esqueça de se inscrever no canal e deixar o like. Agora eu vou deixar o vídeo com vocês. Pessoal, continuando o nosso vídeo, esse daqui é um dos apiários que eu tenho, que eu fiz a introdução com a cera de parafina. Eu vou estar abrindo aqui algumas colmeias para mostrar para vocês o que que acontece quando a gente adquire uma cera que a gente não tem um conhecimento específico, que nem no meu caso, que eu nunca utilizei cera de parafina. Essa foi a primeira vez. Eu utilizei a cera de parafina nesse apiário para produzir uma divisão de 5 cheiros, que é essa daqui. Então, a divisão de 5 cheiros de cada caixa, eu retirei 2 quadros com crias e abelhas aderentes e coloquei aqui. Fiz esse enxame, já tem rainha. E vou estar mostrando agora para vocês o que que acontece quando a gente não tem um conhecimento específico sobre a cera de parafina. É bom eu estar mostrando isso para vocês não cometer o mesmo erro que eu cometi nesse apiário e em outros apiários, pessoal. Vamos começar aqui, pessoal, mostrar para vocês. Nos posts que eu fiz nas minhas redes sociais, o pessoal estava falando que era falta de alimento, falta de pólen. Pessoal, olha só a quantidade de mel que tem nessa melgueira. O interessante que está acontecendo aqui nos apiários, só morre, pessoal, as crias dos favos que contém parafina. Por isso que eu tenho 100% de certeza que é a parafina. Deixa eu pegar aqui os quadros que tem a cera de parafina. Eu sei porque são 5 colmeias e dessas 5 colmeias só tem 2 quadros. E a cera nova que eu coloquei. Esse aqui é um quadro que contém parafina. Deixa eu agitar as abelhas aqui.
Vejam só o que está acontecendo aí, pessoal. Um quadro de cera que contém parafina. Ah, vocês conseguem ver aí que as abelhas não conseguem nascer. Olha lá, ó, tem a abelha viva. Cera de parafina. Aqui, ó, vocês veem que as abelhas estão puxando. Tá vendo aqui? A cera de parafina. E acontece isso daqui. Agora eu vou pegar um quadro que não contém parafina, só para vocês verem. Um quadro que não contém parafina. E é um quadro que eu deixei as abelhas puxar pelo modo natural. Olha, tá nascendo abelha. Normalmente, isso aqui, ó, aqui já nasceu abelha. Vê se tem abelha morta. Não tem, pessoal. Então não tem discussão. Não tem abelha morta. Deixa eu ver se eu coloquei dois quadros de parafina aqui, se coloquei só um. Temos outro aqui, ó. Esse aqui também é parafina. Aqui já nasceu algumas abelhas. Aqui já nasceu algumas abelhas. Vocês podem ver aqui, ó. Abelha morta. Ó. Deixa eu puxar ela para vocês verem. Soltou a cabecinha. Mas aqui vocês veem, ó. Crias mortas. Tá vendo? Aqui já nasceu. É, as abelhas estão colocando mel. A rainha não fez postura nesse favo. Vou ver do lado de cá. Desse lado já tem postura de um dia, tá cheio de ovinho. Na câmera não sei se dá de ver. Tem muita claridade aqui, atrapalha um pouco. Todas as abelhas aqui, ó, nasceram, mas morreram tudo, pessoal. E só morrem as abelhas na fase adulta, quando tá nascendo. Isso é o que mais espanta a gente. E outra, no chão, no ovário da caixa, você não vê abelha morta, vocês não vão ver. É, as abelhas fazem limpeza. Eu vou deixar o quadro parafina. Vamos ver se ele vai continuar com essa mortandade de abelha na próxima etapa de abelha que for nascer no quadro. Porque a rainha está fazendo postura. Agora eu vou fechar a colmeia e vou mostrar outro enxame para vocês. Que não é só em um enxame aonde eu coloquei a cera de parafina. Todas as abelhas pedindo espaço, colmeias potentes, pessoal. O prejuízo que eu estou tendo aqui é o investimento da cera e as minhas abelhas, que eu estou perdendo uma geração de nascimento aqui. Essas operárias que estão nascendo agora, que estão morrendo, isso vai fazer falta. Porque quando chegar a vez dessas operárias que estão morrendo trabalhar, a colmeia vai sentir em declínio. Não vai ter essa geração que está morrendo. O pessoal comentou, falaram que era falta de alimento. A abelha com as melgueiras cheias de mel. E eu já testei os quadros que tem parafina, que tem a cera nova. Eu falei para vocês, eu utilizei dois quadros de cada colmeia, um quadro para fazer a divisão de cinco cheiros. Novamente, pessoal, a cera nova, parafina, e tá aí, ó. Vocês conseguem ver certinho, né? Abelhas tentando nascer,
e não consegue. Muitos falaram que é o calor. Não é, pessoal. Aqui pega sol agora na parte da manhã. O resto da tarde, pessoal, é sombra. É água, Thiago. É falta de água, falta de umidade. Falta de umidade pode ser, mas falta de água não. Porque 50 metros aqui eu tenho a lagoa. Pegar o outro quadro aqui, ó. E aí, o que vocês me dizem? Mesma coisa? Abelha tentando nascer, não consegue. Olha só. Cera nova, de parafina. Tá aí, pessoal, é o que tá acontecendo. Às vezes o apicultor compra a cera, que nem eu fiz aqui, ó. Comprei a cera, as abelhas aceitaram 100%. Vocês podem ver que puxaram na cera toda. Aí o apicultor compra a cera, ele chega para ver se as abelhas puxou, teve 100% de aceitação, mas ele não volta para conferir o ninho depois no nascimento. Aí ele não sabe. As abelhas não morrem no ovário da caixa porque as operárias fazem limpeza. Nesse caso aqui no chão não tem abelha morta, só morrem as crias, as larvas nos outros favos tá normal. Deixa eu ficar só um quadro aqui que tem a larva. Pronto. Deixa eu ver se eu consigo dar um foco aí pra vocês. Estão conseguindo ver a larva? Deixa eu tirar a tela de proteção da câmera, pessoal. Tá atrapalhando muito a minha visão. Desse lado aqui, tá repleto de ovo de um dia. Desse lado aqui, temos as larvas. Vocês estão conseguindo ver aí dentro? Tá tudo normal, as larvas não estão morrendo. Ontem eu vim aqui, retirei quadro com crias, com larvas novas e coloquei em outra colmeia. Mas vamos abrir outra caixa para me mostrar para vocês que o ciclo de postura da rainha tá perfeito, tá normal. Os dois quadros de parafina eu vou deixar junto aqui no meio. Para ver o que vai acontecer, se vai morrer mais abelha. Porque eu vou ter de descartar essa parafina. Isso aqui já foi um prejuízo no investimento, um prejuízo no nascimento de abelha, um prejuízo de produção no futuro, que essas abelhas iam produzir, né? Vamos verificar essa outra colmeia, mostrar para vocês também. Eu jamais ia fazer um vídeo de coisas que eu não tenho certeza, né? Vocês sabem disso. Tudo que eu mostro para vocês são experiência vivida na prática, todos os manejos. E eu não ia estar mostrando isso daqui se a cera não causasse problema. Olha só como que tá a colmeia. Muito mel estocado na melgueira. Essa fumaça que precisa as abelhas descer para baixo. Essa melgueira não tem lugar de pegar, não tem cava. Aqui, pessoal, pega sol até 10 horas da manhã e depois de 1 hora da tarde, às 13 horas da tarde, sombra. Se fosse só nesse apiário, mas eu tenho um apiário que está na sombra e aconteceu isso daqui. Os meus núcleos de fecundação, o prejuízo foi maior. Eu estava com 25 enxames para vender, tudo pedindo espaço, já tinha combinado os valores e veio acontecer isso comigo. Ó, aqui é um quadro, cera nova, parafina. Nesse quadro, pessoal, ainda não tem abelha nascendo. Mas vai ter o mesmo destino.
vai morrer tudo também. Vocês podem ver aí a postura bonita da rainha. Deixa eu ver se tem mais quadro aqui com cera de parafina. Vou ver se dá ponta aqui. Ó, nessa colmeia só tem um quadro. Só um quadro que contém cera de parafina. Deixa eu mostrar. Para vocês verem que aqui não tem abelha morrendo ao tentar nascer. Tá normal, ó. Tá vendo? Colocar esse de parafina aqui no meio. Eu conheço porque o quadrinho é diferente, quadrinho novo, a cera nova que eu coloquei agora. Todos os ciclos de postura, pessoal, tá normal. Ovo de um dia, larva pequena, pupa, pré-pupa, abelha nascendo no favo de cera de parafina, morre. Nesses quadros, pessoal, não tá morrendo as abelhas na fase larval. Só morrem as abelhas na fase quando está operculada e vai nascer. Eu acredito que a temperatura elevada e a cera de parafina está aumentando o processo de nascimento das abelhas. E elas estão nascendo antes da hora. Saindo desse apiário, a gente vai agora para uma distância de quase 30 quilômetros. E lá eu vou mostrar para vocês nos núcleos de fecundação que está acontecendo o mesmo problema na cera, somente na cera de parafina.